Vem, Rex, vem, Rex. Vem, Rex. Não vou arregar pra tu não, Rex. Vem. Acho que eu vou arregar pra tu, Rex. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Sky. Hoje estamos aqui para mais um vídeo. E hoje estamos aqui de Paxcefalossauro, a pedido de um inscrito aí que vai estar aí na tela aparecendo agora. E se você quer que eu jogue com algum dinossauro aí, deixe aí que eu vou estar trazendo aí um vídeo jogando com esse dinossauro. Hoje estamos aqui de Paxcefalossauro Fênia. E a gente... Opa! Utahraptors. Vamos gritar um aqui. Tem Utahraptors aqui. Talvez eles queiram me caçar. Tomara que... Tem Rex aqui também, meu Deus. Vou estar ligando aqui a HUD pra vocês. Deixa eu farejar, porque eu tô indo pro Golf Pound. É um laguinho que tem aqui. Eu não tô com sede nem com fome, mas lá é um lugar onde tem água e comida. E se eu sentir sede ou fome, lá vai ser o local que eu vou estar encontrando mais perto aqui, né? E eu não consegui farejar o lago, é isso? É, o lago não é pra cá. Eu acho que o lago é mais pra cá. É, o lago é ali embaixo, eu acho. Se eu não me engano. Mas se eu for aqui direto, eu vou estar de cara com o rio. Então, vamos seguir aqui direto no meio da mata. Vamos se adentrar aqui. Que no meio da mata, eu acho que é até mais seguro pra gente ir. Porque... Eita, nossa. Eita, nossa. Porque no meio da mata é mais seguro da gente ir, porque tem menos chance da gente dar de cara aí com esse Rex ou esses Utas. Apesar que os Utas, não, se for uns dois ou três, é um problema, mas se for um só não tem muito perigo pra gente, né? Eita, eita, vamos farejar de novo? Acho que daqui já dá pra farejar o lago. E estamos aqui de fêmea, o nosso propósito é achar um local aí pra gente estar colocando um ninho. Ali ó, já avistei o lago, é bem ali na frente ó. Eu estou caçando aí, como eu já falei aí, um local seguro por um ninho e ter os meus filhotes sem muita preocupação. E sim, eu vou por ninho, mas eu não tenho um companheiro, infelizmente. Por isso que eu tenho que por ninho, pra poder... ter alguém para me proteger. E também tem uma companhia que eu tô meio solitária, vamos dizer assim, aqui no meio dessa imensa ilha. Eu tô meio solitária e... Eita, nossa senhora. Já tô escutando o barulho da água. Deixa me ver. Eu tô escutando o barulho da água. Pra cá, aqui, ó. Chegamos, eu acho. É, já tô vendo aqui um lugar mais aberto. Sim, chegamos. Agora a gente vai descer no lago. Talvez tenha alguma coisa lá. Tomara que não tenha. Tem um herbívoro lá, tomara. Mas eu acho bem difícil ter um herbívoro aqui. Sempre tem, mas é carnívoro mesmo. Vamos. Minha estamina tá meio... Tá ali pela metade, vocês podem ver. Então se tiver alguma coisa aqui que não tem. Não tem nada aqui. É, não tem nada aqui, cara. Oh, é, agora vai dar pra gente beber uma água. Vamos beber aqui uma água. Apesar que eu não tô precisando, mas vamos beber, porque deve estar precisando só um pouquinho mesmo. E ficar de olho, porque pode ter algum carnívoro aqui. Pra que eu beber água, eu vou entrar aqui no mato. Vou entrar aqui no mato e deitar. E esperar alguma coisa vir aqui, né, mano? Tomara que não venha nada. Vamos deitar aqui para recuperar nossa estamina e pronto. Tamo escondido, tamo safe. E agora é só recuperar a estamina e continuar nossa migração, né? Já recuperamos aqui a estamina e já estamos indo em direção à praia. Porque sim, eu resolvi ir para outro local colocar os ninhos. Porque aqui, este local aqui seguindo o rio é muito perigoso. Opa, e aqui tem comida, vamos voltar, cadê, achei. Esse local aqui é meio perigoso pra gente ficar, porque é passagem de carnívoros, como vocês já escutaram. Tem Rex, tem Utas, então não é muito formidável, vamos dizer assim, a gente ficar aqui. Por isso que eu vou estar migrando para um local mais longe, né, porque tá meio difícil ficar aqui.
porque tem muita coisa. Agora a gente vai dar uma migrada pela praia. Sim, eu vou migrar pela praia porque eu sou hardcore mesmo, meu irmão. E provavelmente a gente deve dar de cara aí com esses Utahs ou com esses Rex. Mas a gente consegue fugir aí, né, desses perigos da praia. Sei. Mas vamos estar tá seguindo aqui no meio do mato. A gente já tá chegando, já dá para avistar a praia. Eu não escutei mais, para falar a verdade, nem os Utahs e nem o Rex. Eu acho que eles estavam só de passagem mesmo. E olha isso, tem um Maia! Tem um Maia aqui! Meu Deus, tem um Maia! Cadê ele? Eita, tem um bicho ali. O que é aquilo? É o Maia? Acho que não, hein? Cadê? Tava ali agora! Sumiu! Foi abduzido. Eu tô voltando, mas é, eu vou embora. Eu vou seguir pela praia aqui, porque o bicho ali foi abduzido pelos ETs, pelos OVNIs. Eu nem vi passar, cara. Mas o Maia gritou aí, eu vou estar gritando ele também. Vamos ver se a gente vai ouvir alguma resposta aí de alguém. E não, a gente não ouviu resposta de ninguém. Não tem nada aqui. Ainda bem, né? Nós vamos estar seguindo aqui. Aí a gente vai fazer a travessia. E talvez a gente vá para a cratera. Para os gêmeos, não. Eu acho que os gêmeos é bem movimentado. Então a gente deve ir para a cratera mesmo, né? Vamos continuar seguindo. Fazer a travessia. Ou a gente pode ir direto. Não sei. Vamos estar caçando o local aí mais seguro. E acho que a gente vai ter que migrar bastante. Porque tudo aqui é meio longe, né? Mas vamos estar aí fazendo uma grande migração. Enquanto eu chegar no local, eu volto aí com vocês. Eu já migrei, já andei bastante, já atravessei muita coisa. E tô aqui nos Gêmeos com o Giga. Os Gêmeos, não, eu acho que os Gêmeos é bem movimentado. Então a gente deve ir pra cratera mesmo, né? Vamos gritar um aqui. E tô aqui nos Gêmeos com um ninho. Vocês podem ver que eu acabei de colocar o ninho. Não coloquei comida ainda, ó. Porque tem esse giga aí. Talvez ele venha pra cá. Eu tenho que sair, né? Mas talvez não venha. Então eu fique aqui tranquilo. Mas é certeza que ele vai vir quase. É um giga, né, cara? Ele tem que vir aqui nos Gêmeos matar alguém. E esse alguém não vai ser eu. Porque eu vou correr muito quando ele vir. Então, cadê ele? Vamos gritar mais. Ele não vai vir aqui caçar a gente, cara. Eu não sei nem porque eu tô resmungando. Tomara que não venha mesmo. Mas mesmo que vir, a gente vai dar uma surra nele. A gente não precisa correr, não. Eu estou sentindo uma treta. Vamos gritar. A gente não vai correr, não. Pode vir, Giga. Pode vir. Não tenho medo de você, não, Giga. Vem, Giga. Você pode vir que eu tô aqui, ó, preparado até os dentes. Eu não tenho dente, pra falar a verdade. Mas não tem nada aqui. É, o Giga não vai vir aqui, provavelmente. Mas se vir, vai levar uma coça. Eu não ouvi o que eu ouvi. Eu tava aqui bem tranquilo no meu ninho e chegou um Giga e um filhote de Rex. Qual é, mano? Beleza, cara? Será que eles vão querer vir aqui me caçar? Será? O Giga tá chegando cada vez mais perto. Não sei, hein? Será que ele vai querer vir? Vamos ameaçar. Se ele vir, a gente vai pra cima do filhote e dar umas belas de umas cabeçadas nele. Vamos mandar ameaça aqui. Sai! Não quero amizade. Não quero amizade. Sai do meu ninho. Sai do meu ninho. Sai do meu ninho. Vamos dar uma cabeçada nele. Vamos dar uma cabeçada nele. Mas estamos aqui na nossa nova vida, fingindo que nada aconteceu. E aqui já tem um Rex, a gente já vai tretar com ele. Porque é assim que funciona aqui, ó. A gente é brabo mesmo e ele tá no bot. Socorro, meu Deus do céu, minha Nossa Senhora. Nossa Senhora. Vem, Rex, vem, Rex. Já avisei Vem, que vai dar Rex. merda isso.
Não vou arregar pra tu não, Rex. Vem. Acho que eu vou arregar pra tu, Rex. Vem, Rex. E morreu. Eu desisto completamente de lutar contra a Apex, sinceramente, mas esse foi o vídeo, tomara que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe e até o próximo vídeo. Vamos bater aí os 600, 700, 800, 900 e muito obrigado pelo apoio mesmo, pelo carinho, pelos comentários e dê a sugestão embaixo do Dino que você quer que eu jogue. Até o próximo vídeo, falou e foi.